Bom dia, pessoal. Já estamos aqui fazendo uma caminhadinha. Pracinha tá vazia. Uma delícia. Hoje tá bem fresquinho pra caminhar, né, Lari? Ah, eu esqueço. Vai estar mais acelerado que a gente. Ai, gente, mas é gostoso. Eu chego em casa, daí descanso um pouquinho e começo a fazer as coisas, né, Lari? A gente só vai sair depois do almoço pra resolver umas coisinhas. Eu vou mostrar pra vocês. Ai, hoje a gente vai gravar umas coisinhas bem legais pra vocês verem. Aqui tem uma subidinha, gente. Bem gostoso. Olha o cachorro, que bonitinho. Aham, o cachorrinho treinando. Que gracinha. Pessoal, nós estamos animadas hoje, porque a gente tomou café, foi fazer caminhada, a Larissa tá pintando aqui, ó, o vídeo vai na sexta-feira, tá bom? Que a gente tem que esperar secar, tudo certinho, finalizar, daí na sexta-feira vai o vídeo do Jardim Vertical, né, Lari? Isso mesmo. Então, a gente tem tudo uma preparação, né? Então, é isso. E hoje o tempo tá feio, gente, olha lá, tá ficando feio, ó. E a gente vai sair à tarde, gravar. Uma nova parceria da gente, né, Lari? Pois é. Muito legal. E aqui estão as duas fofoqueiras. Jade e Maia. Opa, Jade e Leide, né? A Maia, coitada, tá ali, ó. Vamos falar dela, que ela tá uma fofa. Tá aqui, descansando, gente. Bom, gente, hoje vai ter um peixinho, salada e um purezinho. A Lari vai fazer o purezinho ali. Aqui tem um peixe temperado, com açafrão, com páprica picante. É um mix, né? Tem aqui sal, orégano, chimichurri, tudo que você imaginar. Limão, pimenta do reino. Fiz aqui, coloquei de tudo quanto é tempero que eu tenho aqui. Eu misturei um pouquinho. Só não colocou canela. É, só não coloquei canela, nem cravo. Mas tá tudo aqui, gente. Muito temperadinho de ontem pra hoje, que daí vai ficar bem gostoso, vai pegar bem o gosto, né? Eu vou assar nesse meu forninho aqui. E a Lari tá fazendo purê e a salada eu já tenho pronta. Então é esse, a gente vai almoçar pra daqui a pouco sair. Bom, pessoal, arrumei a mesa bem bonitinha. A Lari terminou o purêzinho. Ó, o peixe ficou bonito. Saladinha colorida e o purê de batata e o peixe. Vamos almoçar, né? Delícia! Boa tarde, pessoal. Vim hoje mostrar pra vocês uma loja maravilhosa que eu compro sempre e acho que vocês vão amar conhecer. Pessoal, a loja é enorme, tem tecidos maravilhosos, tecidos semipermeável, jacar, tecido pra cortina, tudo que vocês imaginarem, veludo, ó, tecidos top. Ó, pessoal, esses aqui são veludos. Olha que lindo, todo trabalhado, tem vários tons. Esses que estão super na moda, ó. Sempre tem o liso e tem esse pro trabalhadinho pra vocês comprarem e fazerem um composê. Olha isso, gente. Eu sou apaixonada nessa cor. Vocês sabem, né? Muito lindo. E como o Natal tá chegando, gente, olha que tecidos maravilhosos, lindos. É, ele tem o fio de lurex, né? Então são lindos. Muito, muito bonito. Olha esse aqui. Tem um douradinho junto. Top. Então, aqui na Brasiluse, você acha tecidos semi-impermeáveis e impermeáveis, tá? Esse aqui da marca Deller, você vai achar várias opções e cores e modelos, tá bom? Então, você vem aqui, digamos, ah, eu quero um Tiffany. Aí, eles vão te mostrar todos que tem Tiffany, todos que tem no vermelho, no cinza. Bom, tecido maravilhoso aqui, o que não falta, né?
Olha, pessoal, esse daqui é um modelo novo, ó. Esse aqui ainda nem comprei. Muito lindo. Olha o estrado, que maravilhoso. Nossa, gente, muito fofo. Olha, essa costela de Adão aqui é maravilhosa, faz muito sucesso, gente. É lindo, lindo, lindo. Pessoal, olha que diferente essas estampas. Eu achei top. Muito lindo. Eu amei essa daqui particularmente. A Larissa gostou da vaca. Muito lindo, gente. Tecido aqui, que colorido. Esse aqui é impermeável, a Aquablock. Esse dá pra colocar até naquelas cadeiras pra ficar pra fora da casa, sabe? Agora no verão, você quer mudar teu tecido lá das tuas cadeiras, sofazinho. Ó, pessoal, olha que gracinha esse xadrez roxinho e esse poazinho com roxo. Já fiquei imaginando uma mesinha posta. Muito lindo. Gente, fazer uma mesinha posta com esse ovinho aqui, que gracinha. Um roxinho muito fofo. De café da manhã, ia ficar fofo. Vocês têm que vir pra cá conhecer, gente. Tem muita coisa legal. Vocês vão amar essa loja. Pessoal, aproveitando que eu tô aqui na Brasiluz, do lado tem uma loja que é minha parceira, Souto Jeans, e eu não vou deixar de mostrar pra vocês tanta coisa linda que tem nessa loja. Se você quiser ser revendedora, também tem como, tá? Você vem aqui, compra algumas peças, você pode trocar quantas vezes precisar. E o preço é ótimo, gente. Olha, olha o modelinho da calça, coisa mais fofa. Eu amo comprar calça aqui. Olha aqui. A Larissa tá até provando ali umas calças, gente. Muito lindas. Olha o shortinho, tem vários modelos de shorts. Eles têm calça pra uniforme também, tá? De empresa. Então, é bem variada a loja, tem... desde o modelo de cos baixo, cos alto, do número 34 até o número 50 de calça jeans. Pessoal, eu amei esse shorts, a Lari até vai levar um pra ela. Olha, ele tem uma cintinha aqui que segura a pancinha. A Lari amou, muito bonito, e fica com o bumbum top, muito lindo. Bem legal, gostamos, e tem bastante numeração, tá? Ó, tem shorts mais clarinhos também, mais curtinhos, ó. E tem mais compridinhos também. Aqui, ó, esse aqui que é mais comprido também. E a numeração tem todas, tá, gente? Então não se preocupem. Pra quem tem empresa e precisa de calça pra uniforme, tem preta. Eles têm todas as grades, a numeração, tá bom? Então se você precisa ir pra tua empresa, número 34 até 52, também tem. E ó, tem no jeans e tem no preto. Calças que duram muito, que vale a pena. Olha que linda essas aqui. Maravilhosa, gente. Vocês têm que correr aqui pra ver. Aí eles também passam pra revendedoras, tá? Pode comprar acima de algumas peças, tem um preço melhor. E você pode revender. Gente, olha aqui. Tem muita calça. Ó, pessoal, vocês têm que vir pra conhecer as meninas aqui. São os amores. Obrigada. Olha aqui. Obrigada. E vão adorar atender vocês. Então vem pra cá. Com certeza. Corre. Pessoal, não tem como não mostrar pra vocês. Olha que lindo que vai ficar. As capas de suplá pra usar com esse tecido. Aí dá pra usar com essa taça laranja ou com a verde. Ou com azul, né, gente? Qualquer uma delas. Depende da cor do prato que eu vou colocar. Mas maravilhoso. Olha esse azul aqui também. Com esse tecido que eu achei lindo. E com aquele dali. Gente, tô apaixonada. Vai sair mesinhas lindas por aqui. Vocês estão vendo, né? Oh, meu Deus do céu. Mas esse aqui tá lindo, né? Eu amei isso aqui. No dia seguinte. Isso
pessoal, como eu e a Larissa vamos sair. Eu já deixei minha cama arrumadinha, ó. Tá meio feio o tempo lá, por isso que eu nem abri aqui, mas já vou abrir a janela. E ficou, coloquei hoje um rosa envelhecido com um tom de cinza, ó. Ficou bem bonitinho. Eu gosto bastante desse peleguinho aqui, é um rosê, que na foto ele fica uma outra cor, né? Mas pode ver que esse daqui é um rosa envelhecido. Aí eu coloquei duas almofadinhas de nó, que é uma cinza e uma rosinha, essa almofadinha. E a peseira, ficou bem bonitinho, ó. Eu adoro caminha arrumadinha assim. E a gente faz bastante coisa lá no ateliê, né? Essas peseiras mesmo e capinha de almofada, tudo de lá. Ah, deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês. Aqui a minha cama foi meu marido que fez, tá? Tem até num vlog aqui, vou falar pra Larissa colocar pra vocês verem. É, muita gente pergunta porque eu não uso aquelas saia. Quando eu tinha cama box, eu também nunca usei. Eu não gosto daquele babado embaixo assim, sabe? Nunca gostei. E agora, com as gavetas aqui, daí que não dá pra colocar, né? Aqui eu guardo meus pelegos, né? Que são aqueles pelo alto, que é peseira, capas de almofada. E aqui eu, nessa gavetona aqui, eu guardo as almofadas de inox. Vocês viram que eu gosto bastante, tenho tudo quanto é cor. E do outro lado eu guardo lençol e capas de almofada. Então tem que ser prático também, eu não posso deixar com babado aqui. Nem dá, acho que, pra colocar nisso, né? E como eu falei pra vocês, eu não sou muito daqueles panos lá, não. Ó, mas ela fica bem bonitinha, ó, arrumadinha a cama. Deixa eu colocar aqui a peseira. Então, eu nunca me liguei nessas coisas, não. Tem aquele babado aqui embaixo. Eu acho que fica bem bonitinha a cama, assim. Porque é branquinho, né? Pessoal, na casa de vocês, todo dia tem poeira no chão também? Porque aqui em casa, meu Deus do céu, eu acabei de tirar pó aqui da mesinha, ó. Tô passando o meu aspiradorzinho aqui. Gente, eu coloquei essa mantinha, porque a Lady tá ali, ó. A Maia tá aqui com fogo. Já passei o aspirador nesse lado. Ó, ela quer brincar. Então, ela fica doidona. Tá brincando, meu amor? Então, eu já aproveitei, já tirei pó ali também, ó. Meu Deus, ela tá caindo aqui. Tô assistindo o clone, gente, que tem que terminar a novela, né, Lari? Pelo amor de Deus, não aguento mais. Gente, não termina nunca essa novela. Ó, mas acho que tá no final já. Aí a gente vai terminar de assistir. Vai assistir qual, Lari, que você quer? Chocolate com pimenta. É, chocolate com pimenta. Aí começa outra. Bem doidas, né? Mas é isso. Lari tá lá embalando, ó, separando as encomendas. E pra colocar tudo na caixa, né? Tudo certinho. Eu já mandei foto de tudo pra cliente. Minhas cortinas são assim por causa da Maia. Lembra que eu contei pra vocês, né? Que ela é meio louca, ela pula. Então, pra ela não estragar minha cortina, tô deixando amarrado assim. De vez em quando eu solto. Isso aí, vou terminar aqui minha sala. Bom, tô inventando alguma coisa aqui pro almoço. Ó, eu tenho uma berinjela e meia que eu cortei desse tamanho assim, ó. Picadinho, e cozinhei uns 3 minutinhos. Ele deu uma murchadinha, né? Agora eu vou colocar 2 ovos, vou colocar temperinho, colocar queijo e presunto, aqui um pouquinho de cada um, né? E um pouquinho de queijo ralado e uma colherzinha de farinha. Aliás, nem vou colocar farinha, vou colocar farinha de aveia. Nessa aqui de branca não vou colocar não, vou colocar da outra, tá? Vou até trocar aqui. E vou misturar tudo com um pouquinho de fermento e vou pôr pra assar. Gente, fica uma delícia. Minha mãe faz bastante, só que ela faz com farinha de trigo, né? E eu vou colocar farinha de aveia, que eu acho que fica mais saudável, né? E vai ficar bem gostoso. Eu tenho um pouquinho de mini almôndegas ali que eu fiz ontem. E vou esquentar com e vamos comer com salada. Eu ia lá. Então, pessoal, vocês vão deixar assim, ó. Coloquei mais um pouquinho de farinha de aveia. Coloca, ó, que deixa meio molinho, tá? Aí você coloca numa vasilhinha pra assar. Eu vou assar no meu forninho pequenininho ali, lá, e mostro pra eles. Tem uma taça aqui. Tem uma taça perdida. Eu vou assar aí. Que daí fica bem gostoso, né? E saudável. Depois eu mostro pra vocês. Aqui tá tudo pronto o almocinho. Então, ó, a salada de alface, de repolho, de pepino. Aquele ali, aquele assadinho de berinjela e 4 mini porpetinhas, que é o que tinha que sobrou ontem, tá? Sobrou de ontem, né? Tem que aproveitar tudo, né, gente?
Eu não tomo nada na hora do almoço, tá? Junto com a refeição. E aqui o pratinho da Lari. Então eu sempre gosto de arrumar bonitinho, mesmo que só esteja nós duas aqui, né? Tem que arrumar. Gente, nós já almoçamos. Eu estou lá editando vídeo. A mãe está organizando a casa. E agora já é quase 3 horas. Daí, pra alegrar nosso dia, eu vou fazer uma pipoquinha doce e salgada. Não ligue pra nossa panela velha que eu vou te dar uma nova. É, a mãe tá falando que não é pra vocês ligarem da panela velha, tá, gente? A mãe vai me dar uma nova bonita. Mas, gente, panela velha que faz comida boa, não é? Então, vamos utilizar a pipoqueira. Vou mostrar pra vocês, na verdade, como eu faço a minha pipoca doce. A minha pipoca doce, na grande maioria das vezes, dá certo. Tá aqui minha mãe que me deixa mentir sozinha. Queima sempre. A minha mãe falou que eu queimo sempre. Eu não queimo, não. A minha pipoca, ela é maravilhosa, só pra constar. Só pra constar. Quando dá certo, ela fica ótima, gente. Mas, enfim. Primeiramente, quando eu vou fazer pipoca, e a pipoca doce salgada, eu primeiro faço a salgada, porque daí, né, não suja toda a panela. É mais fácil. Então, primeiro eu vou fazer pipoca salgada, que é normal, né, gente? Que é só tacar a pipoca, manteiga, ou óleo, e esperar estourar. Mas a pipoca doce eu já mostro pra vocês. Pipoca salgada feita. Falta só por um salzinho. Mas tá uma delícia. Eu gosto sem sal também. Agora eu vou mostrar pra vocês como eu faço a doce. Olha só. Pra fazer a pipoca é muito simples. Você vai precisar de açúcar, achocolatado, milho, óleo e água. Só isso. E como medidor eu uso esse daqui de 1/4 de xícara, tá? Que é 60 ml. Eu acho que isso aqui, ele facilita, porque a receita que eu sigo, ela era em colher, medida por colher, assim, sabe? De sopa. Só que assim é muito mais fácil, gente, é só usar a mesma proporção de açúcar e milho que dá boa. No caso, eu faço assim, eu uso um medidor de milho inteiro, um medidor de açúcar e metade do medidor de chocolate. O óleo, eu uso uma colher de óleo, bem cheinha, até um pouquinho de chorinho, aquelas. Um pouquinho mais às vezes. E um pouco, uma colher e pouco de água, porque precisa da água que ajuda. Você tem que dar uma misturadinha, tá? Ó, tem que ficar mais ou menos assim, essa consistência. Se não tiver ficado um pouco seco, coloca um pouquinho mais de óleo, um pouquinho mais de água, tá? E daí você liga o fogo e a gente fica eternamente mexendo, mas é, faz parte. Gente, olha, ele tem que ficar aqui um tempão. Demora. Tá baixo o fogo? Tá, não tá alto, ó? Não, é que é só pra dar uma ajudada, mas depois você coloca pra baixo, tá, gente? Porque esse fogão da Philco, o baixo já é muito alto. Obrigada. Tem que ficar esperto. Ó, gente. O que é, Mara? Vai borbulhando eternamente. Você acha que tá dando errado, daí você continua mais um pouco, depois dá certo, entendeu? É assim que funciona. E tem esse pouquinho aqui, ó, que eu fiz pouca salgada, né, gente? Vocês viram? Começou a estourar, galera. Acabei não gravando, colocando no pote, mas olha, gente, pipoca doce.
Que linda. Ela tem que ser muito rápido da panela pra vasilhinha, tá? E eu vi já algumas pessoas, elas colocam, elas fazem a pipoca normal. E daí coloca numa forma de bolo. Gente, adoraria, mas acho muito preguiça. Ai, mas é que assim, tipo, aqui eu acho que não tem perigo de derreter. Só que fica tudo uma grande pipoca, assim, tipo, fica grudado, ó, tá vendo? Se eu tentar jogar assim, ó, vai tudo. Mas não dá nada, né, gente? A gente vai comer mesmo, então não tem problema. Mas, gente, fica uma delícia a pipoca, tá? Super gostosa, gente. Façam aí na sua casa. Eu marco a minha mãe. E me marca também, hein? Gente, muito bom. Gente, relevem, eu estou bem, né? Tudo bom, tudo bom. Gente, olha, olha só. Fica um manso assim, ó. Caramelo, delícia. Esses dias eu fui tentar fazer uma receita que a menina, minha amiga, me ensinou. Ela faz a pipoca normal e depois faz o caramelo. Só que, gente, eu fazendo caramelo, tipo, eu tava esperando ficar com uma cor âmbar, né? Ficou a cor âmbar, só que, tipo, ele começou a ficar preto. Eu acho que é porque depois ela falou, né, que o caramelo não pode ficar muito tempo na panela assim, porque ele vai cozinhando mesmo na panela, né? Mesmo você tendo desligado o fogo, ele ainda fica cozinhando e queima. E foi isso que aconteceu. Mas depois eu fiz assim mesmo e ficou uma delícia. Gente, eu e minha mãe é tiro e queda. Se a gente passa por algum lugar, tipo, por exemplo, quando a gente vai na van. Lá na van que a gente vai, tem um carrinho de pipoca que sempre tá lá. Gente, a gente vai na van, quando a gente passa, só sente o cheiro de pipoca. Depois, quando a gente volta, a gente tem que fazer pipoca. Porque não dá. Não tem como. Mas é muito boa, gente. Pipoca de cinema, hein? Faça na sua casa e marca a gente. Marca a minha mãe e me marca lá no Instagram, tá bom? A mãe tá de pijama. A minha mãe está de pijama no momento, mas ela tá comendo a pipoca doce. Tá bom, tá uma delícia, gente. Hoje eu vou tirar o pijama, tomar banho e tirar o pijama, trocar o uniforme. Vocês já fizeram isso? Eu estou assim. Gente, olha o meu mix. Vou mostrar um pouquinho só pra vocês. Gente, olha só, eu tô com a blusa assim, que é de bolinha. Tô com roupão. De um pijama, né? É, de pijama. Mas a minha blusa é de bolinha, meu pijama é... Meu pijama, como é o nome disso? Roupão. O meu roupão é de oncinha, a blusa é de bolinha e a minha cara... Florida, linda. O mix de... Eu pelo menos só de conjuntinho, mas tá bem feio, então vocês não vão querer ver. Vocês vão querer dormir à noite. Então agora a gente vai assistir mais um pouquinho do clone. Depois vai embalar a mercadoria, né, Larissa? E eu vou editar. Vocês vão comer um pouquinho de pipoca. E eu vou editar o vídeo também. Delícia. O balde é muito grande, ó, os dois. Mas lá. Esse é de quem? Da Mulher Maravilha. Poderosa. Poderosa. Pessoal, nós comemos as pipocas, tudo. E agora eu quero mostrar pra vocês os shorts que eu comprei ontem lá na Solto Jeans. Gente, eu comprei este daqui, que é lindo. Na imagem tá mais claro do que ele é. Ele é mais escuro. Ele é bem lindo. E esse aqui, ó, eles parecem bem parecidos. Tipo, eles parecem quase a mesma coisa. Só que esse aqui, o corte dele é mais assim. E o corte dele é mais alto. Mais abertinho aqui, né, filha? É, mais aberto aí. Esse aqui é mais bonitinho. E a lycra desse daqui é diferente, ó. E esse aqui dele dá pra dobrar, assim, bonitinho. Uhum. E esse aqui tem isso, ó. Que é uma cinta, que daí fica... Deixa a barriguinha mais bonitinha, sabe? Olha atrás, mostra aqui. Olha atrás. Vamos ver esse. É diferente, ó. Ah, é? Bem diferente. Esse aqui é mais alto, né? Uhum. Nossa, gente, mas eu fiquei mais apaixonada por esse aqui, sabia? Ainda, sabia? É. Nossa, esse aqui, ele me ganhou. Mas esse aqui, por ter aquele negócio na frente... Ficou ótimo também. Maravilhoso. Muito bom. Pessoal, então eu vou finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Olha aqui, ó. Só pra vocês verem como é que tá ficando. Sexta-feira tem um vídeo mostrando tudo. Ai, vai ficar fofo, né? Então, se gostou, deixa um joinha, compartilha com os amigos, se inscreve no canal, clica no sininho para receber notificação dos próximos vídeos, tá bom? Beijo, fiquei com Deus. Até a próxima. Tchau!